E aí, galera! Tudo na paz com vocês? Eu, o Gui Schuder, voltarei para a pista com a continuação da gameplay de Blue. Carregando conteúdo. Conteúdo carregado. Anteriormente em Blue. Esse é um dos carros rivais de batalha. Esse é o próximo e último grupo de eventos que irei desbloqueá-lo. Agora estou com 60% do jogo completado. E também tem esses outros desbloqueios. Um jogador. Modo carreira. E vejam, galera, que ainda falta desbloquear esse último grupo de eventos. Para isso eu preciso obter mais pontos. E para obter mais pontos eu vou jogar os eventos que eu não cheguei em primeiro lugar. Esse aqui é um deles. Esse evento aqui, corrida. Opa, tem três novos carros. Camaro. S3 e o Supra. Vou jogar com esse carro aqui, Concept 1 Series TII. Bora pista com ele. Porto de Los Angeles, 3 voltas. Objetivo principal, objetivo de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Bora, Concept. Bora representar. Aí, a minha rival aqui, Shannon, passou por mim que nem uma bala. Quer o TK lá? Sai da frente. Quer o TK não? Isso, vai nela. Decolou. Ah, tinham que jogar já esse raio. Já me tecaram. Deixa eu pegar. Toma. Aí. Vou tomar, não tomei. Aí, ela bateu em mim. Aí, quase perdi o portal, o checkpoint. Consegui passar na beiradinha dele. Completei. Corrida dos fãs. Deixa eu pegar essa bagaça. Toma. Se lascou. Ai, não. Deixei de pegar ali a bola vermelha, tá ligado? Por causa do raio. Vai pegar o escudo. Isso. Sai da frente. Quer o TTK, não. Sai da frente. Não sai da frente, vou TTK. Vai nela, isso. Vai nela. Tomou um tecão. Ai, tô. Consegui tecar lá. Na curva. Cadê ela? Lá vem ela. Joga a bola pra trás. Ai, tequei ela. Consegui acertar ela pra trás. Que lindo. Que tecão lindo, galera. Parei de cagar essa bagaça. Aí tomei. Não consegui desviar a tempo. Parei de cagar essa bagaça. Joguei a bola vermelha pra trás pra ver se acertou alguém. Por causa do raio vermelho. Raio vermelho. Por causa desse raio eu não vi, não olhei pra trás. Ela aqui já. Vai tomar. Toma. Aí, decolou. Vai tomar de novo. Aí, ela não estava no raio de ação. Toma. É, foi cedo demais. Tchau. Posso dar mole não, é a última volta. A linha de chegada está aqui. Depois dessa curva. Deixa eu fazer logo isso.
Tchau. E toma, dentro do teconela antes de cruzar a linha de chegada. Esculachei ela mais uma vez. Aí completei tudo. Completei também o objetivo e a corrida dos fãs. Que beleza. Subi mais um nível de fãs. Nível 19. Também desbloqueei novos veículos. Novos carangos. ACS Coupé. ACS 1 Coupé. Elite Cup 260. Agora tem algum evento aqui. Que eu não cheguei em primeiro lugar. Tem esse aqui. Ponto de controle. Qual carango que eu irei? Qual carango que eu irei pilotar? Ah, vou. Com 350Z. Bora pra pista com ele. Porto de Los Angeles. Objetivo principal: The Fans, corrida dos fãs. E o circuito, que é o mesmo que eu joguei ainda há pouco. Na corrida. Bora representar 350Z. Opa, corrida dos fãs. Só não fica derrapando não, meu filho. Opa! Que bela driftada! Completei a corrida dos fãs. Peguei! Ah, não dá pra poder pegar não. Tô cheio. Não peguei aquele bônus. Ai, eu bati, a grade fez meu carro desviar do bagulho, do bônus. Que bagaça. Ai, esqueci de pegar aquele potenciador de velocidade. Vai derrapar carro. Vai driftar. Bora, bate, mas continua correndo. Para de driftar. Apesar que a driftagem agora foi irada. Voltei a ficar em primeiro lugar. Continua essa pegada. Ah, bati. Não gosto de jogar patão não. Mas tive que bater, tá correndo muito. Para de driftar, carro. Chega em driftar. Ah, não quero nadar não. Que bela driftagem. Mas dando pé. Quero vencer. Bora vencer, bora. Bora vencer. Vamos. Será que eu venci? Não. Cheguei em segundo lugar. Segundo lugar, melhor dizendo. Que bosta. Quero jogar de novo. Completei também a corrida dos fãs e objetivo dos fãs, mas não adiantou nada. Não cheguei em primeiro lugar.
Ah, qual foi? De novo essa porcaria dessa grade, cara. Empurrou meu carro pro lado. Quando eu ia pegar o... encostar no... no bagulho lá do... do bônus. Esse bônus aqui. Que porreta. Bagulho escroto, velho. Não vai passar por dentro do portal, não? Checkpoint não, já completei corrida dos fãs. Não, para de balançar, carro. Quase que eu deixei de pegar o bônus. Quase não tô falando, galera, porque estou concentradaço aqui. Uou, até que fim. Decolei e não bati em lugar nenhum. Agora estou jogando bem. Ai, bati. Que bosta. Passar por dentro do checkpoint não. Fazer questão de passar por dentro não. Fazer questão de chegar em primeiro lugar. Ah, qual foi? Dessa vez agora bati. Normal. Será que eu vou conseguir vencer agora? Tô em primeiro lugar. Manteve em primeiro lugar? Sim! Até que enfim, consegui vencer em primeiro lugar. Chegar em primeiro lugar, melhor dizendo, que vencer já é em primeiro lugar, obviamente. Opa! Ai, desbloqueei esse evento. Um contra um. Vou jogar só depois. Vou jogar agora não, galera. Porque o foco agora é jogar o último grupo de eventos. Tem esse aqui, ó. Cheguei em terceiro lugar. Vou com qual? Carango. Opa, tem mais um carro ali desbloqueado. Opa, o Viper. Me amarro jogar com o Viper. Já joguei com essa máquina já. Vou jogar com essa nova máquina aqui, que eu acabei de desbloquear ainda há pouco. Exige Cup 260. Bora pra pista com ele. No caso, com essa máquina. Emboy. Objetivo principal. De fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. Vou representar, carro. Primeira vez que eu vou te pilotar. Espero que você seja bom. Seja bom. Opa, peguei. Agora dá no pé. Ai, freio. Isso. Decole.
carro é rápido. Peguei, peguei. Peguei. Ai, não peguei. Ai, outro potenciador de velocidade ali que eu perdi. Ai. Demorei a frear. Sai do chão não, carro. Faça isso não. Vamos ver o maneiro. O maneiro veio passar. Isso. Dá essa derrapagem, mas sai do lugar. Decole. Tô em terceiro lugar. Que absurdo. Não, meu filho. Eu perdi a aderência do carro. A aderência do carro. Melhor dizendo. É, dessa vez eu não consegui não. Tem tudo para eu não conseguir. Ai, que isso? What the fuck? Ai, vocês viram, galera, o que aconteceu, né? Preciso nem comentar. Ai, tô jogando malzão. Pô, joguei a primeira volta, benzão, agora tô jogando a segunda volta, malzão. Fazer o quê, né? Lembrei de pegar você. Ai, tinha que fazer a curva fechadona. Falhei. Fazer o quê? Tem que trocar de carro. O carro corre muito, mas perde facilmente a aderência. Vou com esse aqui não. Ford GT não. BMW. Outro Ford não. Vou com o Viper. Vê se o Viper me ajuda. Bora representar a Viper. Já me lasquei. Ah, eu acho que aqui não pode ser carro esportivo, acho que tem que ser aqueles carros 4x4. Por causa que aqui tem mais pista de terra do que de asfalto. Ai, bagaço, para de balançar, dançar na pista. Peguei, peguei. Não consegui pegar, para de derrapar, carro. Deixa eu pegar os bônus, bagaça. Que bosta. Deixa eu pegar dois bônus. Espero que não me fazem falta. Ah, esse aqui. Ah, esqueci que ele tem que pegá-lo fazendo a curva fechadona. Ah, ele não tinha com espaço no inventário para poder pegar mais um.
Ah, não me preocupar com isso não. Ai, tinha que pegar ali o... O ponto. O bônus. Para de derrapar, carro. O avião de novo. Oh! Vai dar não. Lascou. Deu. Pelo menos por enquanto. Ai! Qual é, carro? Não faça isso não, bosta. Não consegui não. De novo. Normal. Aqui, aqui. Ah, qual foi, carro? Fica na moral, velho. Tá de sacanagem, maluco. Mais um carro que não passa. Não para, melhor dizendo. De balançar. Pelo menos estou em segundo lugar. Aqui, a curva fechadora. Ai, só lembro quando chego perto. Não consegui. Terceiro lugar que eu já tinha completado em terceiro lugar. É, tem que jogar com um carro que seja 4x4. Com essa carroça aqui. Ou com essa outra aqui. Vou jogar primeiro com essa aqui. Não sei qual que é mais pesado. Vou representar a carroça. Carro pesadão. Ai, não peguei. Também não. Que bagaça. Que carro pesado da porra. Bate, mas continua correndo. Não peguei. Cara, carro muito pesado, velho. É pra ter escolhido outra carroça. Aquela picape. F100. Não sei qual que é o pior dos dois. Ah, não peguei. O carro é muito pesado. Quase não sai do lugar. Olha lá. Não pego nada, velho. Com essa bagaça de carro ruim, de escambau. Pô, brincadeira não, velho. Vou... jogar aqui à toa. Não vou conseguir não. O carro é muito ruim. Vai pra cá, desgraça. Eu coloquei pro lado direito há um tempão. Demorou a sair do lugar. Vai, pega essa bagaça. Tem que jogar batendo mesmo. Carro lixão. Ah, nem peguei o bagulho ali.
Isso, Batman. Vai se lascar, lixo. Na verdade, fez me lascar, isso sim. Carro lixão, velho. Acabei escolhendo. Ah, coloquei pra esquerda pra ir pegar o bagulho bônus. Não pegou, maluco. Caralho, não saiu do lugar. Que carro lixo que eu escolhi, galera. Tô me lascando aqui por causa desse carro ruim. E eu estou em primeiro lugar. Como assim? Mesmo com esse carro lixo? Ah, não consigo pegar os bagulho, velho. Na moral, o carro não sai, não bota pra esquerda e não demora pra caceta pra poder sair do lugar. Olha lá. Que bosta, velho, de carro lixo. Nunca mais jogarei com essa bosta de carro. What the fuck? O que foi isso? Eu usei o nitro e o carro ficou parado depois que ele saiu do lugar? Tá, né? Até aqui nesse jogo tem bugs. Vai, decola isso. Bora, carro, bora. Ah, em terceiro lugar, tá de sacanagem. Também o carro é lixão, velho. Porcaria. Que bosta, maluco. Vou com essa outra carroça aqui. Espero que essa outra carroça seja menos pior do que a anterior. Também é pesadão. Ai, bati ali. Dei mole. É pesadão também, mas não é tanto quanto o anterior. Ah! Perdi o controle do carro. Ai, não peguei. Também não. Ah, também não. Também não. E não. Ah, caraca, velho. Nossa. Que raiva. Show de horrores. Pega essa bagaça aí. Não, meu filho, é ali no meio. Caralho, o carro demorou a sair do lugar, vai. Tá de sacanagem, velho. Tô jogando malzão, maluco. Qual foi? Tô me reconhecendo. Também tô jogando com carros que não estou acostumado a jogar. Apesar que piloto que é piloto, pilota qualquer carro, né? Qualquer carro, entre aspas. Ah, carro! Tu não foi pro lado, desgraça. Não peguei. Cara, dá raiva de jogar com esses carros pesados. Tô freando mó tempão, cara. O carro não freou. Não diminui a velocidade. Vou
Vai, vai batendo mesmo. Pô, jogar na moral não dá. Então tem que jogar batendo. Quer saber de passar em checkpoint? Vai, carroça. Sai do lugar, carroça. Aí, o potenciador de velocidade, velocidade. Não peguei, cara. Tá de sacanagem, carroça. Sai do lugar, lá. Brincadeira, não. Vou perder. Tô em primeiro lugar e vou perder. Vou chegar em segundo, olha só. Primeiro, até que enfim, porque eu estava adiantado. Que bosta de carro ruim mesmo assim, consegui. Cheguei primeiro com essa carroça ruim. Foi menos ruim do que a carroça anterior. Mas pelo menos cheguei em primeiro lugar. Imaginei que tinha que ganhar só com um carro 4x4, sei lá. Seria qual a tração desse carro. Agora vou para essa corrida. Vou de novo com 350Z. Não, agora vou com esse Mustang Ford Shelby GT500. Bora pra pista com ele, para diferenciar um pouco. Barcelona, Gracia, 3 voltas. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Aí os caras estão se matando. Me tecou, desgraçado. Até agora não peguei nada. Que absurdo. Os caras só me tecam. Para de derrapar, cara. Tequei. Consegui completar o objetivo dos fãs, que é tecar algum carro com a mina terrestre. Que é essa aqui? Tô em décimo. Mais absurdo ainda. Pai, me ter carro, desgraçado. Toma. Toma também. Ai, esculachei. Estou fumaçando. Vou explodir. Só tomar um teco. Ou dois no máximo e eu explodo. Vou me destruir. Quero pegar a ferramenta para poder regenerar o carro. Não deixava eu pegar o escudo. Ah! Aqui! Peguei! Ai, desgraçado! Me tecou e deixou eu pegar a bola vermelha teleguiada. Desgraçado! Maldito! Infeliz! Tomou. Ai, tomei também, beijei. Última volta, sem chance de vencer. Tô em 11º. Para de derrapar, carro. O carro derrapa muito. Carro aqui, tô quase fumação. Quase fumação, quase explodindo, melhor dizendo. Toma. Tomou. Ai, beijei, desgraçado. Deixou o bagulho na minha frente, maldito. Para de derrapar, desgraçado. Porcaria!
Pô, os carros derrapam com muita facilidade esse jogo, cara. Falhei. Pô, pode fazer nenhuma curva. Qualquer curvinha que derrapa pra caramba, sai. Jogar com esse carro nada. Vou com 350Z. Derrapa também, mas derrapa menos. Vai representar 350Z. Então é um carro que eu gosto de jogar. Gosto de pilotar. Ah, tomem. Ah, é lá do outro lado. Toma. Aí, beijou. Tomem. Tô chegando. Ainda tô em décimo lugar. Que absurdo. Errou. Toma. Tinha certo. Sai da minha frente, Mustang. Aí, tecaro ele. Ah, me teca não, desgraça. Os caras se matando. Toma. Aí, detonei. Ah, esqueci que tem o outro ali do outro lado ali. Em terceiro. Melhor posição até agora. Tomei. De novo. Pega o escudo. Isso, por meu carro. Ai, meu carro tá ruimzão. Ai, não peguei, cara. Essa bagaça aqui me deu essa bosta, velho. Ah, tá de sacanagem, velho. Jogar por jogar, não vou completar mesmo. Tem que jogar de novo essa bagaça. Vai, o carro já tá ruimzão. Os pneus furados. Ah, sem chance de sair do lugar. Pô, tá de sacanagem, velho. Dá raiva. Bora com o mesmo carro. Ah, não deixam pegar nada. Aí ele pegou o potenciador da velocidade da minha frente. Desgramado. Toma. Acertei a mina terrestre. Completei o objetivo dos fãs. Tô em segundo lugar, até que fim. Melhor posição até agora. Tô passando a BMW. M3. Não tem a canal, safado.
Uso que, tudo que tem direito. Ah, ele não estava no raio de ação. Ah, qual foi, maluco? Brincadeira não, cara. Agora dei mole. Fui me preocupar em acertá-lo. Tá de sacanagem, velho. Não, não, vai me acertar essa bola vermelha, não. Ainda bem que tem mais uma volta. Cheguei. Tô de novo na tua cola. Deixa eu chegar perto de tu pra tu tomar. Toma. Vai pegar esse não. Ai, tomaram. Foram destruídos. Não. Não consegui. Não tem problema não. Bora correr. Tô em primeiro lugar. Quero vencer. Até rimei sem querer. E prolonguei a rima. Não, não. Beijo meu escudo aí. Isso. Toma. Acertei, acho que eu acertei alguém lá atrás. Até que fim, cheguei em primeiro lugar. Demorei, mas venci. Agora vou jogar esse outro evento aqui. Ponto de controle. Com esse caramba aqui. Porto de Los Angeles. Objetivo, de objetivo principal de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. Escolhi esse carro porque é um circuito de asfalto. Não tem terra. Bora representar, caramba. Uou! Ah, peguei! Não peguei! Ah, what the fuck! Passei direto da rampa! De tão veloz que eu estava! É o trem! Que bosta! Fez eu perder milésimos de segundos preciosos! Ah, fui nadar! Tem mais alguma coisa de ruim pra acontecer, não? Opa, dois potenciadores de velocidade juntinhos. Não, pegar a velocidade agora não. Agora sim. Quero me lascar de novo no mesmo lugar não. Não quis, né?
Ah, qual foi, carro? Faça isso não. Queria pegar aquele bônus ali, mas não consegui. Levo tudo junto comigo, olha lá. Não vai parar ou não? Bate, mas continua correndo. Pega esse aí. Ah, não consegui pegar. Ah, em segundo lugar. Vou de novo. Com o mesmo carro. Só não venci porque eu deixei de pegar alguns bônus. Ah, não deu. Queria tentar pegar aquele potenciador de velocidade, mas não consegui. Tinha aquele obstáculo na frente. Tá bem escondido ele. Tá atrás de um caixote. Acho que é caixote, sei lá. Não! Qual foi? Ah, não peguei dessa vez. Que bosta. Mas estou bem adiantado. Acho que dessa vez eu consigo. Ah! Não sabia que ia estar no outro lado ali. O checkpoint. Ah, quando eu lembrei de pegar essa bagaça, o carro saiu do lugar, saiu do chão. Aí fez eu perder o bagulho. Venci? Superado, venci. Eu tinha visto já superado, mas eu queria ter certeza com todos os círculos embaixo, na cor dourado. Opa, subi mais um nível de fãs, agora no 20. E novos carros desbloqueados. Navara. Monaro VXR. All right. You've gained access to the showdown. Here you'll be facing your toughest opponents again. Only this time, all at once. Everything you've done so far has led you here. The real game is about to begin. Finalmente, galera.
Desbloqueei o último grupo de eventos. Vejo que a gente tá novinho em folha. Vou começar a jogar esse evento aqui, corrida. Qual máquina que eu vou pilotar? Já joguei com esse carro. Ninguém apresenta ele hoje. Acabou de desbloquear esse carro aqui, vou jogar com ele. Monaro VXR. Bora pra pista com ele. Que é versão drift. Centro de Los Angeles. Três voltas. Objetivo principal. Objetivo de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. Primeira vez que eu estou jogando contigo, pilotando você, ô Monaro. Bora representar. Peguei já o escudo. Sai da frente. Toma. Ai, beijou lá. Beijou, pilastra. Ai, não deu tempo de usar o escudo. Para de me tecar, desgraçados. Toma. Toma de novo. Aí, ele tava piscando, por isso que ele não sofreu o segundo dano. Ah, qual foi, cara? Dessa vez não apareceu o alerta. Pega essa bagaça. Esse carro é bom de pilotá-lo. Toma aí. Não acertei antes, acertei agora. Quem vai tomar? Os carros estão longe. O helicóptero lá paradinho. Dá pra ver? Não dá não. Tô passando, olha o carro todo escangalhado. Olha lá, ele quicou pra um lado, quicou pro outro e não capotou nem nada. Era o Viper. Ai, me tecaram. A corrida aqui está insana. Os caras estão se matando. Ai, tive que usar esse bagulho. Senão eu ia beijar a bola vermelha. Estava parado. Ai, tomou. Passou na minha frente e tomou. A bola vermelha passou por mim e acertou o outro cara. Outro carro. Faça isso não. Queria pegar a bola vermelha e não deixou, desgraçado. Toma. Não, não. Beijei o escudo. Ah, de novo. Aí, destruí. Atirei pra trás com a bola vermelha. E consegui destruir a bola vermelha que estava vindo ter ligada por mim. Joga, isso. Joguei com atraso, mas consegui destruir também. Pai, me tecar, desgraçados. Não deixou pegar o nitro. Potenciador de velocidade. E é só mais uma volta. Toma. Aí eu tomei e ele não tomou. Que absurdo. Apesar que eu não sofri dano nenhum. Não me teque não. Errou. Continua errando. Me acerta não, desgraça. Não me acertem. Tomei, Viper. Ai, beijei. Tomei. Qual foi? Usa o escudo, vai. É, vou conseguir chegar nem entre os três primeiros lugares.
Ai, tomou. Toma também. Quero isso aqui. Errou. Ai, vai me acertar. Ai, não deu tempo de trocar o bagulho aqui. Troquei, mas não deu tempo de usar. Eu esculachar. Foi você que me tecou? Ai, não tava na distância suficiente. Não tava no raio de ação. Ai, quarto lugar, falhei. É, galera, tá bem insano aqui. Tá bem difícil. Mas vou conseguir. Vou trocar de carro aqui. Vou com esse Mustang. Pra ver se o Mustang representa. Avancei logo. Pulei. A cena. Vou representar o Mustang. Caramba, esse carro corre mais. Já estou em primeiro lugar. Porque eu não joguei, não escolhi ele antes. Olha lá a distância que eu já coloquei deles. Acertar quem? Que eu sou, se eu estou sozinho aqui em primeiro lugar? Na primeira colocação? Não quero pegar essa bagaça, não. Descarta isso. Também esse carro derrapa muito. Ai, me esculachou. Me esculacharam. De novo. Vou tomar. Tome. Vai atrás dele. Me tecaram, não deixaram. Não, de novo não. Não deixaram eu pegar o potenciador de velocidade. É, galera, tá insano aqui. Assim que é bom. Eletrizante. Toma. Errou. Continua errando, desgraça. Cadê tu? Ai, desvia a tempo. Toma. Ai, não tomou não. Vai, passa, vai tomar. Se não usar o nitro, o escudo, tomou. Ai, empurrando com o impacto. Toma. Ai, estourei ele. Explodi ele. Explodiu o carro dele. Que lindo. Para de derrapar, carro. Que bosta, velho. Ficou derrapando o tempo todo. Pô, perdi duas posições. Estava em quarto. Agora estou em sexto. Só porque ficou derrapando. Que bagaça, velho. Toma aí. Ai, que isso? Ah, passou por mim que nem uma bala. Pra trás, joguei pra trás o bagulho. Não foi. Ah, maluco, tá de sacanagem, velho. O jogo tá querendo me irritar, mano. Na moral. Joguei a bola vermelha pra trás, não jogou. Última volta, não consegui não. Ah, é pra ter pego a ferramenta pra regenerar o carro. Dei mole. Aqui, eu quero isso. O carro tá todo ruim. Não consigo fazer as curvas direito. Me teca não, desgraçado. Vou explodir. Toma. Antes que eu exploda, eu carrego um comigo. Aqui, aqui. Pega. Isso, garoto. Primeiro lugar, que beleza. Era o primeiro lugar que eu tinha acertado. Para de derrapar, carro. Vai, teca. Teca pra trás. Isso, que lindo. Ah, tu tinha que passar. Desgraça. Vai pra lá, que eu vou pra cá, que aqui é o caminho mais curto.
Descarta isso. Se me passar, vai tomar. Joga. Joga. E joga três bolas pra trás. Três bolas vermelhas pra trás. Venci, galera. Até que enfim. Vou pra esse outro evento. Também é corrida. Aqui eu acho que só tem corrida, não é? Só tem corrida. Tirando esse um contra um, que também é corrida, mas é um contra um. O nome já diz, né? Do evento. Que é o próprio nome do evento. Ah, vou com o mesmo carro. Vou seguir a frase. Time que está ganhando não se mexe. San Fran, Salsalito. Três voltas. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Vai representar de novo o Mustang. Aí, deixaram nada pra mim. Tô passando. Caraca, passei geral. Corrida dos fãs. Opa, cadê? Ai, aqui embaixo. Consegui, aí não peguei o potenciador de velocidade. Tô da frente. Ai, raio. Ai, me lascou. Freio tanto que o carro sambou. Aí eu não consegui pegar o próximo checkpoint. Opa, você eu quero. Os carros decolaram. Toma. Aí errei. Aí errou também. Toma, Corvelho. Aí ele desviou. Que absurdo. Me esculachou. Desvia desse agora. Aí tomou e tecou o Corvelho. Toma. Ai, me erre. Tem que dar no pé. Quem vai tomar? Não, não. Ai, acertei a bola vermelha. Queria acertar um dos dois que vinha atrás de mim. Acabei acertando a bola vermelha. Que vinha sendo interligada. Ah, não, cara, coloquei o item errado, velho. Era essa bagaça aqui, não tinha selecionado na tela. Essa bagaça. Errou. Acertou o carro lá. Que bosta. Achei que já tivesse selecionado o bagulho e dei mole. Aí tem que frear. Ah, freia, desgraça. Ai, me lasquei. Deixa eu pegar. Desgraçado. Ah, não deixou eu pegar nada, maldito. Aí, vai tomar. Toma. Te lasquei. Tem que ir pra trás. Não acertei ninguém. Bati que eu fui lá pra trás. Ah, queria ter pego um potenciador de velocidade. Mas tinha que fechar muito bem a curva. Detonei a bola vermelha que tá vindo na minha traseira. Tem aqui ninguém. Parece alguém. Tem carro alguém. Ah, é pra ter pego o escudo. Seu inventário cheio. Última volta. Vejo ninguém na minha casa. Ah, descarta isso, isso. Ah, eu não descartei. Ah, eu troquei só o bagulho. Freia, desgraça. Ah, que bagulho chato, velho. O carro demora muito pra poder frear, velho. Descarta essa bagaça.
O bagulho me atrapalhou, mano. Não peguei potenciador de velocidade por causa dessa bagaça que eu descartei, mas não descartou. Apertei o botão aqui para descartar e não descartou. Não peguei. Ah, vem um carro lá. Joguei a bola vermelha para trás. Não sei se acertei ele. Não olhei para trás porque estava para fazer a curva. Opa, quero isso aqui. Lembrei. Bora. Não quero isso não. Não quero isso. Não quero isso. Melhor dizendo. Outro disso. Outro disso que eu não. Quero pegar um escudo. Descarta. Agora sim. Bora pra vitória. Venci. Que beleza. Dessa vez não passei tanto sufoco assim. Próxima corrida. E time que está ganhando, não se mexe. Bora com o mesmo carango. Hackney, 3 voltas. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Aparentemente parece ser fácil, mas duvido que seja fácil. Não conheço a pista. Os traçados da pista que deu pra ver no mapa parece ser fácil. Parece ser uma pista fácil, mas acredito que não seja. Até porque os carros estão insanos. Ah, é de ABG, bola vermelha. Errei o teco. Joguei a bola, a mina terrestre pra frente, mas errei. Tomei. Aí o carro aqui de ladinho na minha frente. Corro, velho. Tome. Deixa eu passar. Bati na traseira do safado. Ai, não peguei ali a bola vermelha. Teleguiada. Toma. Ai, virei o Corvette sem querer. Me detonaram de novo. Qual foi? Meu carro já está todo escangalhado. Quero pegar a ferramenta para poder regenerar meu carro. Aqui. Ai, eu tava com o inventário cheio. Que bagaça, velho. Eu não vi essa bosta de inventário cheio, cara. Descarta isso. Que bosta, maluco. Essa porcaria de correr, objetivo dos fãs colocou aquela bagaça no meu inventário. Eu não tinha visto. E aí acabei me lascando. Não peguei a ferramenta para regenerar o carro. Agora vou explodir. Já tô na bosta. Vou usar o escudo pra usar mesmo. Aqui. Ah, não peguei. O cara pegou na minha frente, desgraçado. Eu vou explodir. Explodi, galera. Destruído. Me detonaram. Que absurdo. Fui esculachado. Também, né? Duas tentativas. Isso, me detona mesmo, safado. Última volta. Duas tentativas de pegar a ferramenta para regenerar o carro aqui. Queria ter pego essa bagaça antes. Aí não peguei e me lasquei. Aí, aqui. Dois checkpoints aqui invertidos. Qual foi? Ah, tá de sacanagem, velho. Eu não vou ficar perdendo tempo com esses checkpoints, não. Nessas corridas dos fãs, não. Bagulho difícil, não. Até porque eu não tenho intenção de fazer 100% do jogo. Tenho a intenção só de avançar e finalizar o jogo. Pega, pega isso aí. Isso. Descartei, peguei. Não vou conseguir vencer, não. Tô em quinto. Ah, desgraçado. Toma.
Ah, acabou. Falhei. É, agora eu tenho que ir com outro carro, vou com esse aqui. Bora representar a mão, Naru. Pelo menos você derrapa menos. Para de me tecar. Isso, já garante já essa ferramenta já. Quem vai tomar o teco? Ai, joguei para trás. Deixei para trás a mina. Queria ter jogado para frente. Arremessado para frente. Dei mole. Toma! Tomem! Ai! Espalhei os dois! Sai da frente! Sai da frente, desgraça! Tomem! Ai! Pensei que não ia acertar! Desviou de um e acertou o outro! Não beijaram a bola vermelha que eu deixei pra trás! Me teca não, desgraçados. Ai, beijei. Vai, regenera o carro, isso. Os caras estão se matando, então querem me matar também. Isso, carro. Bela curva. Ai, errei. Que absurdo, errei os dois. Os disparos passaram no meio deles. Não, acerta o carro, a traseira dele. Não, qual foi, velho? Tava na rampa. Peguei a rampa e não consegui controlar mais o carro. Acabei batendo na traseira dele. Ah, os caras se matando, velho. Ah, me lasquei. Quem vai tomar? Última volta, tomou. Pegar o escudo. Peguei. Já uso logo. Aí, erraram. Acertaram, quer dizer, mas estava com o escudo. Aí, errei. Ai, quase que ele fez eu beijar a bagaça ali. Me teca não, desgraçado. Tá de brincadeira. Vai, ô, caceta. Tô em quarto. Não quero pegar a mina, não. Quero pegar você. Tô em segundo. Ah, qual foi? O cara me tecou, velho. Perdi. Cheguei em terceiro lugar. Deixei de ganhar. O cara me tecou. Jogou aquele... é... tipo um plasma, sei lá. Que afasta com... descarga elétrica. Afastando um adversário pro lado. Aí fez eu impedir. Me impediu de eu chegar aí pelo menos em segundo. Ou até mesmo em primeiro lugar. Já que eu tinha tecado. Jogado a bola vermelha, tá ligado? No primeiro colocado. Talvez eu acertasse ele. Poderia ter chegado em primeiro lugar. Fazer o que, né? Faz parte da insanidade aqui no jogo. Deixa eu pegar isso. Peguei. Tomei um raio. Quero você. Aí não deixou pegar o nitro, ponto acelerador de velocidade. Não! Usei o escudo a tempo. Ai! Que bagaça! Me tecaram duas vezes! Não, quero até com esse carro, não. Toma. Ai, tomei. Só na frente. Quero até com vocês, não. Ah, vai você, então. Já que você insiste em tomar o teco. Ah, qual foi? Que a bola vermelha fez?
Vai, descarta isso. Ainda bem que eu vi. Não quero pegar essa bagaça, não. Esses projéteis são chatões. Aí, beijou a bola vermelha na minha frente. Quem ia beijar seria eu. Ai, meter caro. Deixa eu pegar isso. Vem cá. Toma. Só porque me tecou. Ai, passa pelo cantinho, isso. Ai, toma no. Ai, tu que tem em primeiro lugar. Toma aí. Beijou a bola, a mina que eu deixei pra trás. Ai, me detonaram. Ele continua na minha frente. Que absurdo. Me passaram. Em primeiro lugar fiquei em quarto. Mas é absurdo ainda. Ai, me teca não, desgraçado. Maldito. Ai, decolou. Se foi, errou. Os caras estão se matando, velho. Deixa eu pegar isso. Tomou. Aqui é pura insanidade. Detonei. Ah, em segundo lugar. Qual foi, maluco? Vou chegar em primeiro lugar. Vou com o mesmo carro. Quero chegar em primeiro lugar em todos os eventos dessas corridas, desse grupo de eventos. Olá! Cheguei em primeiro lugar! Com moral! Tome! Ai, beijei! Fui lá pra trás! Me lasquei! Se me passar, vai tomar! Ele tá com escudo! Ah, lá usou o bagulho! A descarga! Pra poder destruir a bola vermelha! Ele conseguiu! Primeira volta em primeiro lugar. Não posso dar mole. Pega o escudo. Ai, descarta essa bagaça. Que bagulho chato, velho. Esse objetivo dos fãs, coloca um bagulho no meu inventário aqui que eu não... Descarta isso. Inventário que eu não quero. E acabo não vendo, aí podendo estragar minha jogada. Olha, de novo, não quero essa bagaça. Descarta. Ai, decola não, carro. Faz isso não. Segunda volta em primeiro lugar ainda. Que continua assim. Não. Detonei. Não quero pegar essa bagaça. Quase beijei a bola vermelha. Peguei a mina sem querer. Mina terrestre. Derrapa não, carro. Estamos indo benzão. Bora continuar assim. Não, não quero isso. Não quero isso. Olha lá, vem ele. Aí não tequei não. Aí quer me tecar? Me tecou? Isso. Tequei ele. Consegui tecá-lo. Opa! Em primeiro lugar! Ninguém me tira mais essa vitória! Demora a vencer, galera, mas quando venço, venço com moral! Quase subi para o próximo nível! Até agora! Cheguei em primeiro lugar em todos os três eventos!
De corrida, mais uma corrida aqui. E agora eu vou com qual carro? Será que eu vou trocar de carro? Vou com esse bichinho aqui. R8 4.2 FSI 4. Bora pra pista com ele. Pra diferenciar um pouco. Monta um Haruna. Uma volta. O objetivo principal de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito, na verdade, não é um circuito. É um sprint, né? Que começa num ponto e termina em outro. Esse ainda não joguei, não. Bora representar R8. Pra mim, essa pista é novidade. Não deixaram eu pegar nada. Toma. Quem vai tomar? Você aí na frente. Esse é o Teco. Tomou de novo. Aí, detonei ele. Sai da frente. Ai. Toma aí, Viper. Opa, ainda passei quase que por cima dele. Os caras estão se matando. Toma. Deixa eu pegar. Não deixou. Desgraça. Não cansa de tomar teco de mim. Sua banheira ambulante. Aí, detonaram o carro. Toma aí. Aí, ele não beijou. Até que fui, peguei um escudo. Não peguei o raio. Tô em quinto lugar ainda. Outro escudo. Aí, errou. Acertou, na verdade, mas... usei o escudo. Toma. Ai, qual foi, bagulho? Passou direto por ele. Aí, outro nitro, não peguei. Não sabia que ia ter um nitro na minha frente. Cadê o primeiro colocado? Sumiu. Errei tudo. Normal. Acertei agora. Aí, me acertou, descontou a raiva em mim. Devolveu o teco. Na verdade, não descontou a raiva em mim. Na verdade, retribuiu o teco. Toma aí. Toma de novo. Desvia agora. Ah, isso não, cara. Qual foi? Errei. O cara toma e continua correndo na minha frente, que absurdo. Quero pegar uma reta pra poder passá-lo. Mas não adiantou nada. O cara usou a descarga elétrica e me arremessou pra trás. Aqui no meio. Ah, não peguei. Toma. Detonei ele, acho que detonei. Acho que eu explodi o carro dele, sei lá. Não, não. Beijei meu escudo. Ah! Terceiro lugar, galera. Tem que trocar de carro. Já vi que esse carro não é bom. Nessa pista. Vou com Mustang. Beber uma água aqui. Ah! Aproveitei o carregamento para poder beber. Um H2, ó.
Bora representar a Mustang. Quem vai tomar? Ué, que isso, bola vermelha? O que você fez? Que absurdo. Ela foi. Ai, saiu da minha frente. Ela beijou lá a lateral da pista. Não acertou nenhum carro. Que absurdo. Fui garfado. Ai, me detonaram. Ainda beijei a lateral da pista. Para de me tecar, desgraça. Ainda fez eu errar. O teco da mina. Queria tecar alguém. Foi tu que me tecou? Se foi, vai tomar. Toma aí, decola. Desgraça. Ai, me acertou ainda. Os caras tomam um carro, tomam um teco de mim. Ainda continuam correndo. Como se nada tivesse acontecido. Fazer o quê? Continuam correndo e ainda na minha frente. Isso que é um absurdo. Tô em último lugar. Mais absurdo ainda. É, Mustang, você? Não é tão bom nesse evento, não. Tomou. Tomou também. Fazer um de cada vez tomar. Tomou também. Não me faz tomar não. Quero pegar o nitro aqui. Bora, carro. Tô em sexto ainda. Não, erraram. Vai acertar quem? Você. Deixa eu pegar. Não deixou pegar o nitro. Toma. Chega perto de você. Toma. Aí. Usamos a mesma coisa. Não deixou pegar, safado. Toma. Ai, vou decolar. Não decolei. Acertou a lateral da pista. Ai, eu queria pegar aquele... aquela bola vermelha, delegada, não consegui. Nem sabia que ia aparecer ali. É, não deu. Dessa vez falhei. Antes cheguei em terceiro lugar e agora falhei. Acho que eu cheguei em terceiro, se não me engano. É, tem que trocar de carro. Tem um carro aqui que dá pra ganhar. Com certeza dá pra ganhar com algum carro aqui. Vou com esse aqui. Vou representar a Monaro. Vai decolar? Quem vai decolar? Ah, pelo menos um decolou. P
Pensei que não ia acertar nenhum. Ah, carro! Esse carro quase não derrapa, mas também é difícil fazer a curva com ele. Tô passando. Chega pra lá. Valeu. Sai da frente. Ah, não peguei. Diminui a velocidade pra poder pegar e não peguei. O carro tava sambando muito. Ai, jogar essa bagaça. Ai, beijei a bola vermelha, não tinha visto. Para de derrapar, carro. Voltei a ficar em último lugar. Que absurdo. Para de derrapar, carro. Achei que você não derrapa tanto, não. Mas tá derrapando muito. Para de derrapar, desgraça. Pô, quero passar os carros na moral. O carro ficar derrapando. Qual foi? Que isso? O bagulho vermelho da mira na minha frente. Deixa eu pegar essa bagaça, maldito. Não deixou eu pegar o potenciador de velocidade. Também não deixou. Ah, oh, desgraçados. Aqui. What the fuck, galera? Oh, bug. Ai, o bug da mira no carro. No Viper. Vai pra lá. Ah, o bug. Ai, com uma mira grandona dessa aí não tem como errar, não. Caraca, velho. Agora que eu percebi quanto esse carro é ruim nessa pista. É, fazer o quê? Tem que jogar com um carro diferente até conseguir jogar com um que dê pra ganhar. E o bug continua. Toma. Eu tô me acertar? Toma aí. Toma mais isso. Ai, usou o escudo, safado. Me teca não, desgraçado. Sai da frente. Sacanagem não, velho. Eu uso o bagulho pra arremessar o cara da minha frente e eu que sou arremessado. Aí, sétimo lugar. What the fuck? Como assim que eu venci, galera? Estava em sétimo lugar. E cheguei primeiro. Ah, vou reclamar nada. O bug me ajudou a vencer esse evento, essa corrida. É, galera, não esperava acontecer isso não. Cheguei em sétimo lugar e mesmo assim venci. Fui ajudado pelo bug. Posso fazer nada. Vou contigo. New York Dumbo. Três voltas. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Action. Bora, muita ação mesmo. Tem um carro aqui empurrando o meu. É a Shannon. Agora tem um carro bem melhor. Ah, não conheço esse circuito não. Joguei uma vez só. Não decorei não.
Toma. Aí, tomei também. Corrida dos fãs. Quem vai tomar? Aí, não tomou, não. Ninguém tomou. Vai tomar? Ai, não passei pelo checkpoint. Toma aí. Ai, usou o escudo. Não, ok. O meu teco ia acertá-lo. Deixa eu passar, de graça. Vai pra lá que eu vou pra cá. Toma! Que maldito, né? Deixa eu chegar perto de tu. O cara tá com os pneus furados mesmo, você tá correndo mais do que o meu carro. Toma aí! Isso, usa aí à toa. Usou à toa, ai. Quase que eu beijei a pilastra. Toma aí, ô Shannon. Ai, detonei o carro dela. Tadinha. Vem, chega perto de mim pra tu ver só. Toma. Isso, beijou o escudo. Pra você. Até que enfim, tô em primeiro lugar. Não posso comemorar muito tempo, não. Não posso comemorar por muito tempo, não. Melhor dizendo. Ninguém me acorda. Dá no pé. Não, quero isso, não. Tem ninguém na minha frente. Vou jogar o raio pra me atrapalhar. Quero isso, não. Ninguém na minha cola. Tô vendo o minimapa. Ai, me detonaram. Como assim? Eu, será que eu beijei a bola vermelha parada, que estava parada no chão, na minha frente? Eu não vi. Foi lá pro minimapa pra ver que tem ninguém na minha cola. E aí eu beijei. Ou tomei. Por trás, não sei. O teco. Joguei a bola vermelha pra trás pra ver se acerta alguém. Mas não tem ninguém na minha cola. Você, você. Ai, não peguei. Agora que dá pra poder completar essa corrida dos fãs. Por estar sozinho aqui na frente. Livre. Aí não consegui pegar. Olhei ele de novo no minimapa. E de fato, nenhum carro na minha cola. Dessa vez estou liderando. Liderando de ponta a ponta. Driftar carro. Ah, consegui não. Não tinha velocidade suficiente pra isso. É, venci, galera. Dessa vez venci com moral. Liderei praticamente a pista toda. De ponta a ponta. Penúltima. Penúltimo evento, melhor dizendo. Vou com o mesmo carro. Bora voltar pra pista com esse carango. Com essa máquina envenenada. Brinkton, 3 voltas. Objetivo principal:
de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Aí, circuito, galera, eu meio que passei mal em gameplays anteriores jogando nesse circuito. Ele é muito pequeno, rápido, e do jeito que os carros estão aqui se matando, estão insanos, vai ser difícil de eu vencer. Já vi que vou ter que trocar de carro. Mudar a estratégia, usar logo o escudo para não me acertar no início. Quem vai tomar? Dá no pé. Ai, já me tecaram. Tequei ninguém. Ai, não acertei. A bola vermelha, que bagaça. Dei três tecos de projetos pra trás, mas errei. Não acertei a bola vermelha. Ai, queria pegar aquele bagulho ali. A bola vermelha é meio raro. Os caras estão muito insanos. Estava em primeiro. Voltei a ficar em primeiro agora. Quero isso não. Ah, o carro derrapou muito. Queria pegar um nitro, ponto sensador de velocidade. Isso, fica na minha cola, toma aí. Tava empurrando meu carro, é? Aí fez eu tomar. Toma aí. Isso, continua me acertando, mas sem surtir efeito. Faz isso não, carro. Ah, tinha que usar essa bagaça. Esse raio desgraçado. Ah. Ai, caramba! Tô em quinto. Por causa desses checkpoints que eu quis pegá-los. Passar por dentro deles. Última volta. Não, não. Beija meu escudo aí. Tomou. Toma aí, toma. Isso. Cadê o primeiro lugar? Primeiro colocado. Ele tá aqui na frente. Acertei ele, Boninha. Aí, acertei. Detonei. Ai, carro, para de derrapar, desgraça. Ah, qual foi? Vou perder aqui por causa que o carro derrapou na última volta, velho. Ah. Me detonaram, galera. Sem chance. Em quarto lugar. Falhei. Eu falei que não consegui de primeira, imaginei. Vou com esse mesmo carro tentar mais uma vez. Porque pelo menos eu consegui liderar algumas vezes. Aí se dessa vez eu não conseguir vencer com esse carro, aí vou mudar para o outro. Vou mudar para o outro veículo. Sempre em último, né? Sempre começa em último lugar. Ah, carro, abri muita curva. Dei mole. Os caras se matam. Completei o objetivo dos fãs. Ai, beijei a bola vermelha que vem no sentido contrário. Vem na contramão, desgraça. Pega o escudo, não consegui pegar. Ai, tomou na minha frente. Ai, tomou também. Errou. Ah, carro. Ai, detonei. Não, detonei não, tá aqui. Toma.
Vai tomar. Se não usar o escudo. Tomou. Detonei. Ai, o corredor dos fãs. Pega o escudo, é isso. Ninguém na minha cola. Ai, usar essa bagaça. Desvia. Acerta alguém. Tô em primeiro lugar. O mais importante é chegar em primeiro lugar. Vão querer me atacar. Aqui. Desgraçada, já me passou. É a Xeno. Toma aí. Sai da minha frente agora. Ai, desgraçada. Ai, beijou lá. Ah, passei direto. Deixa pra lá. O mais importante é chegar em primeiro lugar. Ai, não peguei o escudo. Pega isso aí. Vai, isso. Ninguém encosta mais em mim. Vai, toma. Errei. Isso, pode atacar à vontade. Vai acertar. Venci. Até que fim. Até. Meio que rimei. O carro todo escangalhado. Quase todo destruído. Mas venci. Finalmente, galera. Venci todas as corridas em primeiro lugar. Cheguei em primeiro lugar, melhor dizendo. Que vencer já é em primeiro lugar, né? Galera, vou encerrar agora e voltarei em breve com mais uma gameplay desse jogo. E quando eu voltar, eu liberarei os eventos um contra um. Como eu já liberei nesse segundo grupo de eventos aqui, ó. Vocês viram que eu já o liberei. Tamo junto, galera. E até lá.